Olha aqui, voltei nessa meleca, voltei nessa bagaça. Não, já tô estressada, entendeu? Se eu pudesse, eu jogaria a merda no ventilador. Sem brincadeira, hoje, ó, fazendo uma live com vocês ao vivo, entendeu? Falando de tudo que tá acontecendo. Tá entendendo? Mas não vou fazer isso, não. Vou fazer isso, não, sabe por quê? Eu vou entregar na mão de Deus. Deus é aquele todo-poderoso, né? Deus tarda, mas não falha. Deus escreve certo por linhas tortas. Então, eu vou trabalhar. Melhor coisa que eu faço, né, gente? Para não criar tumulto, confusão, porque se eu fizer uma live, vai ter mais de trocentas mil visualizações e a parada vai feder. Então, eu vou fazer meu lacinho, entendeu? Que pelo menos alguém vai dar uma curtidinha, vai gostar. Hoje eu tô virada no Jiraya, tá? Seguinte, voltando à saga do laço, esse vídeo aí, último que eu fiz, o laço, como é que é o nome dele mesmo? Laço chiclete, né? Três cores. Então, na verdade são cinco, né? Porque leva o branco no meio. Então, fazendo aquele lacinho, aí eu comecei a fazer ele, eu falei, pô, dá pra fazer um outro certo tipo de lacinho também. Lembrando, 35 centímetros, tá, de fita que você vai gastar em cada laço. Nesse caso, são quatro lacinhos, tá bom? Então, 35 centímetros, fita número 5, tá? Você vai fazer o mesmo esquema, assim, eu gostei muito desse lacinho, achei ele muito bonitinho. Não sei se vocês vão gostar, tá? Mas se vocês gostarem, já pode deixar o seu like aí, entendeu? Porque aquele negócio, ah, esse treco de like é legal, gente. Eu adoro um like, tá? Então, ó, a gente vai fazer o mesmo esquema, tá? É o mesmo esquema, sendo que vai ser com cinco. Eu, pra vocês verem, eu já vou direto nele aqui. Porque eu já tô no pique, já tô no clima. Tô no pique dos havaianos, entendeu? Ó, esse aqui, tá? Se você quiser, você pode estar botando, ao invés de botar o alfinete, você pode estar colocando a cola quente, tá? Se você se achar com a cola quente, você pode estar botando. Então, tá aqui, ó. Eu vou ter que fazer quatro desses aqui. Vou fazer mais um, né? Mas eu quero fazer um vídeo rápido. Então, vou fazer mais um para vocês terem uma noção de como eu faço. Todo mundo no passinho do havaiano. Virou a fita. Peraí. Tem que endireitar aqui. Tá vendo? Só que eu não vou botar o alfinete agora, não. Vou botar depois. Dou uma olhadinha para ver se tá mais ou menos o mesmo tamanho. Lembrando que é 35 centímetros. Tá? Ó. Aproximadamente, lógico. Tá? E vou ter que fazer mais três. Prontinho. Mais três não, né, lesada? Eu tinha que ter feito mais duas, porque na verdade são quatro. Então, vou estar trabalhando com a linha de pipa, se ela não cair aqui no chão. Vou deixar esse aqui, deixa eu ver, vou deixar esse aqui por último, que eu tô achando que esse aqui é maiorzinho, então pra mim vai servir. Então a gente vai pegar, tá? Vamos contar seis vezes. Pego, é sempre assim, olha, do jeito que você bota o alfinete, ele vai ter que ficar, tá? Essa parte é sempre pra cima, esse é o símbolo do infinito. Então você vai fazer isso aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aí vem com outro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Você querendo, você pode fazer as pontas maiores, tá? Fica bonito também com as pontas maiores. Peraí, que esse aqui já soltou. E é só a gente arrumar. Então, eu não vou tirar a agulha. Já deixo a agulha aqui, né? Só vou dar uma apertadinha, logicamente, vamos tirar a agulhazinha, porque corre o risco da gente esquecer. Eu já esqueci. Ó, faço isso aqui. Empurro com o dedo, com a unha mesmo, tá? Não vou apertar muito, ó. Gente, não sei se alguém já fez esse laço, tá?
Mas é porque eu sou o tipo de pessoa assim, que quando eu começo a fazer alguma coisa, vem outra coisa na cabeça. Aí eu acho que eu inventei, certo? Que na verdade, às vezes, ninguém pode até ter feito. Mas, tipo, eu não vi nenhum vídeo desse. Mas eu já vi vídeo parecido, que eu já fiz até vídeo, né? Que eu não vou apertar muito, não. É hoje. É hoje. É hoje. Hoje eu tenho uma proposta. A gente se enrosca. É. Aqui a gente vai arrumando. Arruma aí, querida. Então, as pontas você pode cortar de qualquer maneira que você quiser. Faz bandeirinha, faz de ladinho. Entendeu? Vou fazer aqui, ó. Só uma para adiantar o vídeo, tá? E vou tacar de fogo. Ó, vou fazer isso em todas essas pontas, tá? E vou tacar fogo. Taquei fogo na bagaça, entendeu? Nesse treco aí. Ó, a parada fica meio esquisita, né? Mas não vai ficar estranho, não. Tá, aí então eu fechei as três. A quarta é o mesmo esquema. Tenta fazer bem pequenininho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu acho que hoje eu tô tão bolada, mas tão bolada que eu acho que eu vou passar roupa. Pra desestressar. Uma hora dessa, né? Ou limpar o armário. O armário da cozinha que tá cheio de poeira. Vou pensar aqui. Ou se não tomar uma caixa de Rivotril com 30, entendeu? Para dar uma relaxada. O que vocês acham? É uma boa, né? Bom, aqui ó, também mesmo esquema, tá? Vou cortar aqui. Hoje eu tenho uma proposta. A gente se enrosca. Falar para vocês uma coisa, que muita coisa vai mudar, entendeu? Muita coisa vai mudar na minha vida. Deus tem um propósito para mim, isso eu tenho certeza, tá? E que tudo vai dar certo. Aliás, já tá dando, né? Deus vem me abençoado de uma tal maneira que se eu contar ninguém acredita. Porque sabe por quê? Ele é maravilhoso, tá? Então vamos lá, vamos pegar a cola quente, né? Botar um pouquinho aqui no meio. Tenta centralizar este lacinho aqui do infinito, aqui no meio. Ó. Deixa secar um pouquinho, né? Pra gente não correr o risco de soltar. Então, aqui, ó, você endireita, pra ele não ficar. É, tem que ficar uma partezinha reta, que é pra gente tá fazendo um encaixe do bico de pato de 5,5 centímetros. Você pode estar fazendo ele maior, você pode estar fazendo ele menor, tá bom? Essa fita aqui é número 5. A revolta dos farrapos. O bichinho vai até longe. Tá vendo? Ele vai ficar assim. Então, com a própria fita de número 5, você vai fazer isso aqui, ó. Só vai fazer um nozinho. Se você não quiser fazer um nozinho, você pode estar trabalhando também, fazendo, botando strass, tá? Aí vai depender de você. Pega o meiozinho, tá com um pouquinho de cola quente, tá? Vem aqui, ó, com um lacinho. Segura para não soltar. Ó. Achei um laço doido, mas eu achei um laço interessante, entendeu? Eu gosto dessa espada minha maluca. Vem aqui, ó, com aquela parte maior, dou uma puxadinha, né, pra prender. É engraçado que quando a gente vai fazer vários deles, eles não saem todos iguais, tá? Eles saem diferente. Isso que é o legal. Porque a cliente não dá pra fazer a xuxinha igual, entendeu? Tu tem que ser muito boa, pô, pra fazer uma parada desse laço aqui, pelo menos, tem que ser muito boa. Pra acertar ele direitinho.
Por isso que eu não gosto de fazer ele na medida certa. Cortar 35 centímetros pra tá fechando, porque eu sei que eu não vou conseguir, tá? Agora eu vou arrumar o laço na mão. Arrumando o laço na mão, é aquele esquema, né, que a gente vai virando, conforme vocês já viram que eu faço, tá? Eu vou virando ele. E ele, assim, vai ficar, tipo, meio doido, meio maluco. Porque ele é tipo eu, esse laço, eu me identifiquei com ele. Entendeu? Não importa aonde a ponta vai parar, o importante é que ele tenha a ponta. Então, eu venho aqui com meu spray de cabelo Aspa. Lembre-se de estar tacando fogo antes de estar utilizando o spray, ou senão você taca o spray, depois você taca o spray Aspa, porque já aconteceu isso comigo de eu estar esquecendo, tá bom? Então, vamos lá, Janaína. Aqui é o infinito, certo? Agora a gente vai arrumar aqui, ó. Sempre arrumando ele. Eu achei que ele ficou fofo. E ele colorido também, ele fica bonitinho. Entendeu? Não necessariamente você precisa de fazer uma cor só. Aqui você pode estar trabalhando com várias cores. Já pensei em fazer dele da fita número. Como é que é? Aquela fita número 9, né? Então, gente, ele vai ficar assim, ó. Ele fica um laço diferentérrimo. Entendeu? Fica todo assim meio estranho, mas é um estranho bonito, tá? Deixa eu pegar o restante que eu fiz para vocês darem uma analisada. Então, esses aqui foram o que eu fiz, tá? Um, dois, três, quatro, cinco. Antes de fazer esse rosa, que ele ainda tá molhadinho, tá bom? Qualquer pentelinho que fique, por favor, retirem. Então, aí eu fiz dele, olha aqui, esse aqui ficou menorzinho, tá vendo? Esse aqui são três embaixo e um infinito em cima. Resumindo, é o laço todo infinito, tá? É super infinito esse laço, ele é o máximo. Eu adorei, gente. Para você que tá procurando coisa nova para oferecer para suas clientes, faça o laço todo infinito. Bom, eu gostei muito desse aqui, tá? Me lembra assim, bebezinho, né? Por causa das cores mesmo. Esse aqui também, melancia, gente. Eu adorei. Ele na mão, porra, é que negócio, né? Que nem a gente quando vai aparecer, tipo, no, na televisão, a gente fica muito mais gorda. Eu sempre falo, gente, eu tô gorda, mas na verdade eu nem tô. Tanto assim não, tá? Mas olha isso aqui, ó. Ele todo engomado. Isso aqui valoriza muito a peça. A cliente vai falar assim: "Nossa, seus lacinhos são todos engomados, sim, amiga. Aproveita e compra também o spray de cabelo Aspa." Não, gente, não é só o Aspa que também tem no mercado, tá bom? Tem outras marcas também, mas é para mim, eu já acostumei com Aspa, então eu compro mesmo saindo um pouquinho mais caro. Tá? Esse rosa aqui também eu adorei, tá? Fica um laço totalmente diferente, tá? Ele fica fofinho, gostosinho, ó, durinho, ó. Dá até pra dar uma porrada de vez em quando, se você quiser, entendeu? Entrar ladrão na tua casa, tu senta essa porra na cabeça do ladrão que ele morre na hora, tá? Esse aqui, ó, já fiz um pouquinho maior, tá vendo? Esse aqui já fiz um pouquinho maiorzinho, tá? E por último, este aqui, o meu xodozinho. Adoro esse rosa. Rosa, esse rosa aqui é o 27 da Sanding, tá? Resumindo, todas as fitas aqui são da Sanding. É, quem me forneceu foi a Edmo Oliveira da www.artecor.com. Ai! www.arteecorloja.com.br. Ok? Qualquer dúvidas, entendeu? Em relação a fitas importadas, quero falar para vocês é o seguinte: há uma grande diferença das fitas importadas para as fitas nacionais, se é assim que se fala, tá? Bom, eu trabalhei com a Kit, achei a Kit muito parecida com a Sanding, não são todas da Kit, não, mas tem umas fitas da Kit que elas são molinhas, macias e boas de se trabalhar, tá bom? É, Progresso, uma fita maravilhosa, porém ela tem um brilho, assim, a fita da Sanding não tem brilho, tá? E a fita da Progresso e a fita da Colore
Se é assim que se pronuncia, não sei, me corrija se eu estiver errada, entendeu? Também são maravilhosas para se trabalhar. Mas nada melhor do que uma fita da Sanding. É um pouco mais caro? Sim, gente, é um pouco mais caro. Por que que sai mais caro para a gente, tá? Que trabalha, que compra pela internet? Porque a gente não vai na fonte. Porque se a gente for na fonte, a gente com certeza compra bem mais em conta, tá? E sai bem mais barato do que a fita da Progresso que a gente compra aqui na loja. Tá bom? Mas vocês gostando da fita da Progresso, da Progresso ou caceta, Janané? Gostando da fita da Sandiga? Faça o seu investimento, entendeu? Suas clientes vão adorar. As cores são super diferentes, né? Parece aquelas cores candies, né? Aí, quando falo candy, eu lembro logo daquele joguinho, Candy Crush. Eu acho que é assim que pronuncia. Bom, então tá aqui mais uma dica para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Gostando, deixa o seu like. Tá? Se você não gostar, meu amor, não precisa deixar seu like, não. Guarda pra você. Tá bom? Ou se não, finge demência. Tá bom? Finge que nem assistiu o vídeo. Tá? Um beijo, meus amores. Obrigada, porque hoje estou virada no Jiraya. Tá? E vou, eu acho que vou passar roupa, vou arrumar a casa. Até 3 e pouca da manhã. Tá bom? Beijo. Fui.